A paz do Senhor, povo de Deus, Marcos Rogério por aqui, em mais um Em Chamas para as Nações. Hoje eu gostaria de falar de um assunto meio polêmico, mas que a gente não pode deixar de falar. Fuja da fornicação. Fuja da fornicação. Antes de começar esse vídeo, gostaria de falar com você, se inscreva no nosso canal. Clica aí no sininho para você ser notificado quando a gente colocar um vídeo no YouTube. Deixe seu comentário, deixe seu joinha. Toda vez que você comenta, o YouTube divulga mais os vídeos, mais pessoas são alcançadas, libertas, nutridas, alimentadas e adornadas. E você é participante de tudo isso. Fuja da fornicação. Eu queria ler um texto base, segunda carta de Paulo a Timóteo, capítulo 2, o versículo 22, que diz assim: Foge também dos desejos da mocidade. Queridos, primeiro a gente precisa entender o que é fornicação. Quando você conhece alguma coisa, quando você o conhecimento vem, essa verdade, essa iluminação, há uma libertação e você vai saber lidar com isso. Fornicação é sexo antes do casamento. E talvez você diga assim: ah, mas eu tô junto com essa menina já 5 anos, 2 anos, é só um papel? Não é só um papel. Ah, eu tô lá, e o que que tem? Se eu só vou lá no papel, não. Querido, quando você está ilegal fazendo sexo com uma moça, ou você moça com esse rapaz, esse homem, que vocês não são casados juridicamente, porque Deus, ele respeita as leis, você está em fornicação. E talvez você não sabe a gravidade que isso acontece. Moça, jovem, quando você tem sexo antes do casamento, quando esse moço ejacula dentro de você, e esse ejacular é um disparo, quando ele dispara essa ejaculação dentro de você, escute, fica um vácuo. Para que o saco escrotal dele volte a encher, vai levar de 24 a 48 horas. Satanás atua no vácuo, no vazio. Vem um espírito e vai ficar nesse vazio. E a próxima vez que você estiver em relação, vai ser colocado um espírito. Fuja da fornicação. Diferente quando é casado, fica o vácuo, mas está debaixo da proteção de Deus, está legalmente, é um sexo saudável, é um sexo debaixo da bênção de Deus, não é algo fora da bênção. Se você quer tanto ter sexo com essa moça ou com esse moço, por que que vocês não casam? Por que que vocês não constroem uma família junto? Aí depois, Satanás descobriu que homem, mulher e com um espírito maligno gera obreiros de iniquidade que devoram o meu povo, diz o Senhor, Salmo 14, 4, como se fosse pão. Fuja da fornicação. Se esse rapaz te ama verdadeiramente, ele vai esperar para casar, porque o amor tudo espera. Esse rapaz quer só seu corpo, moça, fuja dele. Se essa moça te ama, jovem, ela vai esperar para vocês casarem e construírem um lar abençoado. E talvez você diga assim: e eu que já tô na fornicação, o que eu faço? Pede perdão para Deus.
chama essa moça, conversa com ela e diz pra ela: a gente precisa se ajeitar com Deus e marca esse casamento. Marca esse casamento em casa, para que você venha construir um lar abençoado. Senão você vai liberar esse espírito para os seus filhos. E vai liberar de geração em geração. Deus visita a maldade dos pais nos filhos até a terceira e a quarta geração. Talvez você é crente e está funicando: ah, mas isso aí é Velho Testamento, agora é graça. Negativo. Se você praticou maldade mesmo sendo evangélico, Deus visita essa maldade. Não fica você pensando, porque você é evangélico, porque você é pastor, porque você é isso, você é aquilo. Você pode praticar maldade, não. Toda maldade que você pratica, Deus visita a maldade dos pais nos filhos até a terceira e quarta geração. Mas aqueles que fazem a bondade e obedecem o mandamento é até mil gerações. Confessa, fala para Deus: me perdoa, Senhor. Procura uma autoridade espiritual para você ser liberto desse vício, para você ser liberto da fornicação. Não, você não vai gerar obreiros de iniquidade, você vai gerar filhos no Senhor, você vai gerar flechas que vão alcançar nações, filhos que serão como oliveira em volta da mesa. São filhos, oliveira fala de oliva, de azeitona, de azeite, filhos ungidos para Deus. Fuja enquanto é tempo. O que você faz recai sobre os seus filhos. Recai sobre a próxima geração. Não pense só nesse prazer momentâneo agora. Desse sexo agora. Não. Seja geracional. Olhe o que você está fazendo com a sua família. Ah, mas eu ainda não tenho. Porque você não está enxergando ela lá na frente. Porque Deus enxerga ela. E eu queria deixar essa palavra para você. Eu queria declarar nesse dia hoje uma libertação. Que você vai ter força para dizer não para esse sexo antes do casamento. Resista, resista. Tem muita gente caindo antes do casamento e não conseguiu levantar. Eu conheço gente, namorado, que deu carona para namorada e no meio do caminho eles caíram e ele nunca mais voltou. E ela nunca mais voltou. Eu conheço gente. Aprenda com o erro de quem errou. Uma vez eu conversei com um rapaz que estava afastado, eu falei: por que você se afastou, rapaz? Ele falou assim: irmão, eu estava firme na presença de Deus, o Senhor com as promessas lindas na minha vida. E um dia eu saí do culto e levei minha namorada para... Estava levando para casa dela. E no meio do caminho, nós caímos. E ele não conseguia voltar. Eu conversei com uma moça... Nunca se esqueça, eu recém-convertido. E a gente tudo ali conversando, eu perguntei pra ela, né? Testemunho dela. E ela disse assim: antigamente eu tinha pombagira, eu era muito usada. E um dia veio um moço me evangelizar. E ele veio sozinho. E aí eu tava com roupa curta, e ele veio me evangelizar. E o resultado? Nós caímos. Cuidado. Não vai evangelizar ninguém sozinho. Cuidado, fuja da fornicação, fuja da tentação. Deus tem algo grande na sua vida, Deus, na sua família também. E hoje é dia de libertação. Fica com essa palavra. E não se esqueça, você nasceu para estar em chamas para as nações. Até a próxima.